Bom, eu sou o Gê, eu nasci em Petrópolis, no Rio de Janeiro, e estou em Brasília desde... Eu nasci em julho de 59 e cheguei bebê, com 6 meses, em Brasília, em janeiro de 60. Mas quando veio o golpe militar, a gente teve que fugir do Brasil e fomos para a França e depois, nada de Brasília, até 93, quando eu fiz concurso para professor de pintura da UNB. Estou aqui entre indas e vindas desde então. Meu trabalho, ele começa, acho que no desenho, vai para a pintura, segue para as instalações, as pinturas instalações, acompanhada de um outro lado, que é a escrita. A escrita estava sempre presente, tanto nos desenhos, em fragmentos. Eu gostava muito de deixar pistas, mas não o texto como uma coisa decodificada, né? Então era bem misteriosa. E nos últimos anos eu tenho, enfim, me dedicado à escrita mesmo. Terminei o primeiro livro, pronto. Tem mais 3 já quase prontos. As pessoas pensam assim, que novidade é essa, né? Mas, na verdade, é sempre uma busca de desvendar algum mistério da melhor maneira possível. Às vezes ela tem que ser mais abstrata, às vezes ela tem que ser mais objetiva, mais poética, mais política, mais inventada. Eu gosto muito da palavra invenção, bem mais do que criativa, essas outras palavras. Acho que a invenção traz a essência do que é pensar a arte, do que é se envolver com a produção de qualquer objeto, em qualquer linguagem, né? É sempre inventar, que é uma palavra bem próxima da mentira, e eu gosto muito da mentira enquanto potência, não a mentira enquanto pecado, enquanto falha, enquanto proibido, mas a mentira nessa potência de ir além da ficção, né? Assim, ter a coragem de você ter que segurar aquela história enquanto uma verdade, porque na verdade a verdade é a maior mentira de todas, né? Eu acho que eu gosto muito da mentira enquanto uma grande verdade. O ateliê é uma situação dentro da morada, né? Eu moro aqui e tenho o espaço do ateliê. Já tive meu ateliê separado, fora de casa. Já tive ateliê compartilhado, que tinha sua dinâmica, né? Seu encontro, seu embate também com as outras pessoas. E aqui agora, então, tem esses 2 momentos. Tem uma caixinha com os blocos de anotações, pois tem minha querida máquina de escrever manual, Valentina, que eu adoro porque ela faz muito barulho. Começa a escrever muito cedo, tipo 5:30 da manhã. E os 5:30 da manhã e a máquina é um momento também de conexão. Minha mãe era escritora e em Petrópolis eu acordava com o barulho da máquina dela às 5:30 da manhã. E sem perceber eu fui, depois que ela morreu, transmutei esse ritual dela. Tem isso aqui que eu chamo afetivamente de galeria quarto. E às vezes eu ponho só um trabalho e fico olhando para ele. É meu quarto de
de pensamento mesmo, né? Do olhar clínico, assim, de chegamos ao final desse trabalho, aqui falta onde parar, quando parar, eu preciso desse branco. Então, acho que um ateliê pode ser muitos momentos, assim, que é exatamente um ateliê, tem um lugar ateliê, mas tem momentos que eu penso que, sei lá, o melhor ateliê é uma viagem, uma fuga, mas mais que tudo, aprender a ficar pensando, quieto. Onde começa e onde termina, né? Assim, certamente começa nas coisas que a gente vê, escuta, nos livros que a gente lê, nas exposições que a gente visita, nas conversas e nos devaneios fortemente. Thank you.